Rádio Ventana. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Cotoro Rito Kiri, para mais um vídeo pra vocês. Eu vim trazer esse jogo que eu achei bem massa, lembra bastante os clássicos aí de fliperão, os clássicos de consoles aí. E eu vou estar jogando pela primeira vez, é o jogo completo, tá, galerinha? É, temos a dificuldade aqui em difícil. Temos dificuldade em difícil, temos efeito em... não. Áudio. Música de fundo. Temos um jogador e dois jogadores. É... demais, temos as conquistas. E temos... o idioma. Que maiores pontuações e só de configuração. Vamos lá. Primeiro jogador. Moda arcade. Os outros estão bloqueados, hein? Bem uma cópia aí do Final Fight, né? Também. Beleza, selecionar os personagens. Tá, vamos com ela aqui. Tá, o que que nós temos aqui? Temos defesa. Porrada. Ó, oh, efeito da chuva, legal. Corre. É um jogo pra quem gosta e quem tem adaptadores de fliperama também, ou quer jogar com os amigos aí também. Um jogo que também dá pra jogar com os filhos, né? É muito Final Fight. Um clássico aí, né? Tem a pegada, né, galera? Tem uma pegada de Final Fight, Cadillac Dinossauro, Ninja Comando. Ouro, isso é bom, hein? A música tá muito boa. Tô curtindo a música. Esses gordinhos, esses caras fortinhos lembram muito os gordão do Cadillac Dinossauro. Eu tô jogando a manete, tá, galerinha? Mas ele também funciona no teclado, tá? É... como eu disse, galerinha, é um jogo baseado nos clássicos, então... morrer nesse jogo também faz parte, tá, galerinha? Então... Hum...
ou na faca. Tá, quando a gente usa esse giro, ele sacrifica um pouco do sangue. Como nos clássicos também, né? Não é novidade também não. Boa. Eu tô achando os comandos, principalmente na manete, tá muito, muito, muito bom. Tá respondendo super bem, tá? Então não tem reclamação nenhuma contra isso. Muito bom mesmo. Até que os jogos de hoje em dia, muitos jogos aí de empresas grandes aí, tem suporte para fazer os comandos funcionarem. Nossa, tá só morrendo, hein? É, fazer o suporte dos controles melhorar. Mas como que as empresas gostam de lançar jogo tudo no pré-lançamento e a galera sai comprando desesperado, né? Sem esperar o jogo tá pronto. Que é um grande erro, né? Na minha opinião. Chefe, beleza. Oh, eletrônica. Lembrando que tá no difícil, tá, galera? Então. Nossa. Brancão. Quase xará, né? Que isso, cara? Você tá... Isso não pega, não? Nossa, velho. Tá certo. É, como eu tava dizendo, galerinha, comprar jogo na pré-venda eu acho muito errado, porque vocês compram o jogo na pré-venda, o jogo, os caras não terminaram de arrumar o jogo, e acaba vocês comprando, e eles acabam não, nem dando muita assistência pro suporte, né, então, acaba lançando o jogo muito rápido, e sim tá pronto, né. Mas também a culpa também não é só dos desenvolvedores, também é a culpa das outras empresas que apressam os desenvolvedores a lançar o negócio sem estar completo. Tá bem apelativo, hein? Então é só 5 vidas, morreu e pronto. É bem... Deixa eu ver essa dificuldade aqui, dá pra mudar. Ah, dificuldade ultra. Com 1000 pra desbloquear. Ah, só tem 2, né? Puta difícil. Tá, vamos no espaço aqui, que eu quero... Quero ver se vai mudar alguma coisa. Ah, então vai ter que ser do difícil pro ultra difícil, moto brusência. Ele também tá bloqueado. É. Mas quem que é o Miller aqui? Você quer tu? Ó, esse aqui já tem um rolezinho, hein?
O certo mesmo é no difícil, né, galera? Porque... E ele tá mais no roubo, hein? Ele tá com 7 vidas. Tá, deixa eu... Vou voltar aqui, que eu quero ver o outro personagem. Quero ver o que muda a habilidade desse aqui. É, ele já é mais lento. É, pra quem gosta de na força, né, no cara forte, esse aqui é a escolha, mas não faz meu tipo. Bom, acho que já praguei, já pragamos já, né, com ele. O que tá massa aqui, galera, é a música, viu? A música tá muito massa, mas esses NPCs estão arrancando sangue, viu? É um jogo realmente... Vai ser bom jogar com os amigos, né? Mesmo. Ou com os amigos, ou com os filhos, né? Ou com sobrinhos. Bom... Quem tiver... disposto a jogar, né? É, não é online esse jogo, tá? Vai ser jogador local. Então, se tiver a manete, bota a manete e joga. É. É, mesmo com um cara pesado desse, o comando tá bem de boa, está respondendo, nossa, extremamente preciso. Coisa que os jogos atuais deviam fazer, né? Deixar a precisão mais... É, os inimigos estão arrancando muito sangue. A gente tem que encher o super ali para poder fazer essa girada aqui.
sem sacrificar o sangue, pelo que eu vi ali. Fez o super, com o super cheio não gasto sangue. Beleza. Nossa, velho. Que isso, meu irmão. Os ajudantes aí tá batendo mais do que o chefe. Bem difícil. Tá, vamos a com ela. Eu gostei mais de jogar com ela. Acho ela muito mais rápida. Nossa, cara. Tem que ser muito ninja pro cara. O cara arrancar, bater na gente no ar, cara. Se fosse nos antigamente, a gente ia gastar muita ficha nesse jogo. Muita ficha. Olha, cara. Que sacana. Ah, agora que aparece o sangue. Nossa, cara, que é isso? Esse tal tirando mesmo os combos. Olha aí. Nossa. Que isso? Nossa. É, galerinha. Esse jogo não é fácil não, tá? Só tem casos dos clássicos, mas... Que isso, cara. Você tira... Oh. É, perder vida aqui, jogar solo, não é muito bom não, viu? Oi. Olha aí! Essa sequência que eles dão na gente, a gente não consegue sair. Nossa, você é muito ninja. Muito ninja. Se deixar encurralar, a gente morre, galerinha.
É. O negócio aqui é não deixar os amiguinhos dele. Bom, perdi sangue, mas você morreu. Ah, que legal. O cara vem de boa fazer manobrinha dele aí. Olha aí, o cara deitado no chão. É, o cara ninja tá osso, hein. Olha aí, dando voadora. Vai ser um jogo frustrante também, tá, galerinha? De fazer raiva. Olha aí, cara. Dá um tempo. Sinceramente, eu tô sentindo mais dificuldade nesses caras do que no próprio chefe. Olha aí. Olha, cara. Aí, é isso. Olha. Ah, tinha que ter um playboyzinho, né? Tinha que ter. Carniça, sai daqui. Nossa, vai. A precisão deles é muito viajada. Aí, que isso? Tá muito forte. Aí, carniça, morre, carniça. Carniça. Tá certo. Não sei se vocês perceberam, mas eles estão mudando os golpes. É, mas... Mostra, boy. Olha, toca. É muito. O cara acerta com muita precisão. Olha aí. É, ladrão. Bom, eu acho que é isso aí, galerinha. Eu acho que é um jogo que é pra jogar com os amigos, que é extremamente difícil. Muito difícil sozinho. Então a gente morre mesmo. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado. Não, deixa aí no comentário. Vão querer jogar esse jogo?
tem os amigos para jogar esse jogo? Porque é bem difícil mesmo. É isso aí. É um videozinho rapidinho, só para mostrar para vocês o jogo. E pro Toro Rito Kill tem no Kill. Falou, até mais. Fui. I'm going to go to the hospital.
Hurricane!
Hurricane!